Op! Já desceu? Aí vale, viu? Peraí. Mascada? Tava morto? Fica aí. Op! Pegou, grande? Ricardo. Ricardo.
caralho. Isso aí é porra. Tá louco? Oh. Tá no final do corredor? Achamos o objetivo? Não, ainda não. Tem aqui, contato aqui no final do corredor. Contato no final do corredor, hein? É meu. Peguei. Peguei. Olha aqui. Por aqui. Bora. Vamos? É mesmo, né? Muita gente, né? Caralho. Tô entendendo isso. Aqui, ó. Tá na favela? Tá onde? Ó um rosinha lá do outro lado. Eloy, a sua chega lá? Onde? Lá embaixo, ó, na árvore. A sua chega lá? Nossa! Muito tiro, velho! Ó, tem outro lá, Eloy, ó, tô vendo daqui, ó, rastejando no mato, ó. Ó, a minha tá descendo, caralho. A sua chega, Eloy. Rastejando no mato lá, ó. Pra baixo. Correu. Coitado do cara, mano. Ai, caralho. Vê se eu acho mais algum aí. Choveu bebendo, cara, mano. Deu overshot. Isso é overshot. Vamos lá. Vem, Eloy. Algum nosso desceu já? Eloy. Dá pra ir? Dois aqui, ó. Onde, Eloy? Aqui, ó.
Entra, invade, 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 invade. Corre.